Você acredita que esses animais são reais ou foram criados por inteligência artificial? O último parece um Pokémon e vive bem perto de você. Esse é o peixe-gota. Ele já foi eleito o animal mais feio do mundo, mas isso é porque ele vive na pressão extrema do fundo do mar. Diz aí, você acha ele feio ou apenas incompreendido? Olha o tamanho dessa ave. A cegonha bico de sapato parece um dinossauro, mede mais de 1 metro e o som que ela faz parece uma metralhadora. Você teria coragem de encarar uma dessas de perto? Responde com sim ou nem morto. E esse pequeno dragão azul? Ele é lindo, mas é uma lesma do mar altamente venenosa que se alimenta de caravelas portuguesas. O mais doido, ele aparece direto nas praias aqui do Brasil. Se você visse-o na areia, teria coragem de tocar? Agora o desafio. Qual desses três é o mais estranho? O peixe, a ave ou o dragão? Comenta o seu favorito e vê se alguém concorda com você.